homem se afasta de Deus, se afastou da justiça e da humanidade. Regras e condutas vindas da hipocrisia, na ausência do divino surge a falsidade. O verbo raivoso é uma arma que te lacera, é uma febre alta que alucina o seu portador. Fruto da ignorância de uma alma escura, que só o que apalpa e enxerga tem valor. A inveja é veneno nas almas dos homens, que causa cegueira e destrói as amizades. Traz consigo os pensamentos negativos, e este é o ladrão que rouba a felicidade. A dor mais intensa que você pode passar é a má conduta presente nas tuas ações. O fogo mais ardente que ele pode queimar é o fogo luxúria nas suas encarnações. Melhor de todas as armas, te dá paciência que é a mais forte armadura. Conduz a virtude que é o maior dos tesouros, ser simples e humilde é a maior das alturas. A doação verdadeira é o maior dos prêmios, ser espírito liberto é a suprema felicidade. Espalha, mas o bem ajunta. As boas ações são a fonte da reconstrução. Ser homem pensante ou homem espiritual, egoísmo de Maia ou harmoniosa união. Só viverá o cosmos se unificando a ele, tendo esta consciência, alcançou a iluminação. O uno é igual ao todo e você simplesmente é. Ser uno com o todo é o destino da evolução.